É isso aí, o movimento é exatamente esse. Se você abaixar um pouquinho as pernas laterais, ele vai ter mais possibilidade de ir para frente mais rápido, eu acho. Valvo igual a zero, depois... Tem que ele desliza ali. Se as patinhas fossem borracha, ele tá... Legal, legal. Peraí, deixa eu pegar vocês. A gente tava gerando, pegando um valor que a gente variava. Se eu trocar...